É, pessoal, vamos ver se o fietão tá bom de pegada, hein? Que Deus abençoe a todos e vamos ver aí se como é que tá aí. O Vini falou que já acendeu a luz, já colocou, né? O diesel também já deu pressão na bombinha. Vamos ver se a bomba desse caminhão é nova, né? A bomba dele é nova. Ficar ligeiro pra o acelerador tá indo e voltando normal. Se disparar eu já tenho que ir com a mão ali. Já 3 anos que não liga. Dá partida aí pra ver se não vai sair faísca aqui no cabo aqui, ó. Qualquer coisa você para, dá um toque só. Quê? Não, no botão. Eu acho que tem que dar partida no arranque direto então. Vou dar partida no arranque lá do outro lado. Isso se não tirar o arranque desse caminhão, né? Do jeito que anda as coisas. Eu lembro que a gente parou ele funcionando aí. Parou ele funcionando, mas aqui é um tal de... Você desengatou ele pelo menos? Vou ver se eu entro de baixo aqui pra dar um toque na partida aqui, que aqui tá apertado pra passar por aqui. Ó, a bomba desse caminhão é novinha. Caramba, não tô enxergando é nada aqui, não tem espaço pra nada. Deixa eu ver se o arranque tá aqui. Iluminar. O arranque é por baixo ali. Acho que vai dar aqui. Não ia alcançar aqui. Dá um toquezinho aí na partida pra ver. Você tá dando partida no coisa certa? Não tem nem tá dando partida. O ruim é entrar aqui, ó. Tem coragem não, que você é mais... Né? Eu não vou conseguir entrar. Vou travar aqui de baixo. Onde é o arranque dessa bobona? É do lado de cá. Espera aí, deixa eu ver se eu consigo por baixo aqui. Eu tô quase entrando embaixo aqui, porque aqui não tá tendo espaço é pra nada. Tem que arrumar uma chave maior pra alcançar lá. Tem coragem não, Vini, pegar uma chave grande ali? Uma 19? Não, tem que ser uma chave comprida ali. Dá certinho. Okay. Onde a chave foi? Eu não tô conseguindo entrar nem pra alcançar aqui, porque... Deixa eu ver aqui se eu... Deixa eu pegar, vou ver. Acho que a 19 é até capaz de dar. Tá quase alcançando ali. Aí seja. A fenda. Não, mas a chave 19, não dá pra você pegar ela não, né? Onde você derrubou ali. Eu pus o deitante ali a hora pra ver o cabo. Deitar ali por trás ali, onde eu fui ver o cabo aquela hora. Aqui, ó, Randolfo. Deixa eu dar um toque aqui na partida. Dependendo do que for, você já... corrente pra cá tem. Deve ser alguns fios por aqui. Então. Corrente pra cá tem, mas é ruim que eu não tô enxergando é nada aqui onde que... Nossa, ali tá ruim pra... Não tá dando pra ver onde que o fio tá aqui. Deixa eu ver. Vou deitar lá por baixo do caminhão, é melhor. Ruim da partida aqui, esse cardão girando em cima da minha cabeça aqui, ó. Esse cardão ele gira, né? Ele... Deixa eu
eu ligar a lanterna aqui. Ajudar a clarear. Aqui que eu não tô enxergando onde que... Ó, onde que dá a partida ali. Ixi, pior que eu deixei a chave de fenda aí fora. Ah, eu pensei que ia conseguir dar partida com a 19? Com a 19. Deixa eu dar um toque aqui. Ó. Cardan girando na minha cabeça aqui. Você... Eita, que tô tomando um banho danado aqui, ó. De água, de um monte de coisa aqui. Sei lá se é óleo. O motor tá virando aqui, tomei foi um banho danado aqui. Se ele disparar pra me alcançar a mão ali em cima, no gargalo dele, é difícil. Acelera aí pra me ver o movimento do acelerador dele aqui. Não, tá, pelo menos não tá travada a bomba, né? A bomba é nova. Bomba, você falou que tá com pressão lá, a bombinha. Tá. Não sei se eu jogo um pouco de WD. Aquela latinha de WD ainda tem? Isso, eu vou dar uma olhada. Jogar pelo menos uma borrifadinha só pra... O cheiro de diesel ficou. O escapamento tá bem na minha cabeça aqui, ó. Aqui, ó. Na hora que dá partida, esse cardan gira por causa do... Aqui é... Ó, folga do... Tirar ele daqui também. Joga no de WD. Ah, aqui alcança aqui. Dá pra jogar ali. Lá em cima. Eu vou jogar um pouquinho aqui, depois eu dou partida aqui. Vou dar uma pausa aqui. Controla aí no acelerador aí aqui. Olha aqui de baixo, meu filho. Não, voltou. Pode ir, pode deixar funcionando. Tomei. Não, beleza. Não, mas ainda bem que ele tinha dado um giro, né? Eu saí correndo pra me abafar ele ali, ó. Eu pensei que ele ia disparar. Eu ia pular pra abafar ele. Aí eu soltei o pé, puxei ali, aí ele ficou. Ah, não, é porque ele o acelerador enganchou, né? Olha só o banho que eu tomei. O cara toda suja. Na hora que o cardan começou a girar, a fumaça me cobriu ali, ó. Sai igual um gato lá de baixo. Tá pronto o cardan? Não, ele gira assim mesmo. Assim mesmo. É que o cardan é separado do motor, né?
Tá fazendo ar não, ó. Tá até travado o pedal do freio. Deve ter alguma mangueira vazando, alguma coisa assim. Tem que ligar o ar direto pra achar vazamento. Não tá fazendo ar não, vai ter que ligar o ar direto. Tem nem um freio, ó. Não tá dando nada, ligar o ar pra poder tirar o vazamento. Aqui é bruto, hein? Só lavar o para-brisa agora e viajar. Casinha de marimbondo. Eu quero é viajar. A cara toda suja. Mas pegou facinho, né? Pegou fácil. É que o acelerador enroscou, não foi nem que disparou. Agora já estabilizou. A pressão do óleo tá boa. É marcha lenta, tá 2,5. O ar fez um pouquinho só. Fez 1 quilo. Tá 1,5 kg. Ô filho, olha lá, eu tô aqui preocupado com o barulho que tá fazendo. Você tá com a pá na mão aí, ó, batendo a pá no chão ali, arrastando a pá, e eu tô querendo saber de onde tá saindo esse barulho. Ele com a pá ali arrastando. Quase 2 kg. Vai ter que ligar a mangueira, esperar ele dar uma esquentadinha, né? Pra ele ficar firme. Aí vou ligar a mangueira no sistema de ar pra ver se ele tá apertando os botões aqui pra ver se dá uma partida, alguma coisa. Aí ligar a mangueira de ar pra ver se ele faz ar, né? Pra ver se ele carrega, na verdade. E ali tá quase chegando no 2, mas pode ser vazamento. Degrau, olha o degrau aí pra descer da cabine. Uma roda de Chevrolet, uma roda de carreta. A gente vai limpar em volta dele aí, tirar esse ar, né, tirar esse vazamento de ar aí, alguma coisa que estiver vazando.
E aproveitar para dar uma lavada nele. Agora ficou bom, o chão tá, estabilizou a aceleração. Tô ouvindo um barulhinho de ar aqui, mas tem que ligar o ar com a mangueira, é melhor para achar os vazamentos. Como eu disse, a bomba é nova, né? Você tá acendendo até as lanternas. Tirar essas coisas daqui em volta dele. Porque se a gente põe o bichão pra rodar, o caminhão ficar parado, né? Daqui uns dias quero pôr aquele ali, ó, com o motor de arranque de volta nele. O bichão pra roncar aí. Isso aí, pessoal, deixa eu desligar aqui. Achar onde desliga, né? Tem que desligar lá na bomba ou abafar ele. Se eu abafar é melhor, mais confiável. A mão não alcança. A mão não alcança para abafar. Arrumar alguma coisa aí para desligar ele. Isso aí, pessoal, um abraço aí. Depois, na hora que a gente agilizar aqui, aí eu passo outro vídeo dele. Pelo menos já tá funcionando. Tudo de bom.